Ei, rapaz, não tem condição não, viu? O dia hoje já começou a cozinhar o galo, foi cedo, pessoal. 7h30 da manhã, já era pra estar brocando. E olha aqui onde é que ele tá. Tu é doido, olha aí. E aí, Dinho? Bom. Já dormiu foi um som dentro do carrinho, foi? Ah, moleza, viu? Vai brocar mais quem hoje? Fico índio. É? Teu patrão ele, é? Gosta de trabalhar pra ele? Paga direitinho. O homem é bom.